dia de t-shirt, sol, calor durante o dia, vento ao mesmo tempo e agora fresquinho. Faz parte, mar, o pôr do sol. Mais uma vez, como todas as emoções dentro de nós, certo? E já agora, que palavras é que escolheste para hoje? Leveza, hoje foi uma das minhas, e brincar é muito importante. Eu estou um pouco aqui a fazer com o cão, com a minha filha, mandar aqui um cartão